E aí, galerinha do YouTube, sejam bem-vindos para mais um vídeo. Já de volta ao Rio Grande do Sul, porque no final de semana eu tenho um evento de CrossFit do CrossFit Games da Soul Brave lá em Passo Fundo. Então por isso eu já voltei. E eu quero deixar aqui um recado. Alô, você, aluna da Carolina. No final do vídeo eu vou deixar um abraço para vocês que se inscreveram no meu canal, que deixaram um comentário ontem que eu vi, respondi todas vocês. E quando eu for de novo em novembro, eu vou aí até a escola, porque eu quero conhecer vocês e eu vou gravar um vídeo com vocês. Não sei se na escola ou em algum lugar aí na cidade, na praça de tarde. Beleza? Então assiste o vídeo e no final do vídeo eu vou deixar um abraço para vocês. Beleza? Bora lá. Então, bora editar. Vlog novo saindo. Mas olha o que eu ganhei aqui. Aí, rapaz, tá achando o quê? Não é fácil fazer 24. Ó. Mas tem que dar aquela tragada. Tem que dar aquela tremida. Cheers, santo. Marvel. É. Não. Você vai aqui todo dia. Gente, vocês estão vendo capivara agora, né? E aí vai atropelar a capivara. Sumiu! Foi um capacinho estrela. Vamos ver se a gente acha uma sucuri aqui. Mas cobra d'água tem aqui, facinho de pegar. Se tiver uma peneirinha, eu pego. Mas ele tá muito do interior. O Barretão. E o Barretão? Onde nós estamos indo? Moço, vou falar pra você que tá seco demais, não tá vindo a cana. Moço, quero ver o rasante lá no cachorro. Casal aí, capivara. Casal. Sorvetinho. E aí, vamos aonde? Não é o Costelão do Sul, mas é a Estrela do Sul. Partiu churrascaria comemorar seu birthday. Não que seja uma data que eu adoro, né? Eu não sou muito fã de aniversário, mas estamos indo para Barretos na churrascaria Estrela do Sul. Diz que é muito bom. É a melhor da região. É a melhor do norte de São Paulo aqui, então. Vamos lá, eu e a Carolina vou registrar para vocês e depois vamos fazer um rolê pela cidade de Barretos mais uma vez. Acompanhe e o velhinho fez 36 years old. Olha aí o que eu ganhei aqui na churrascaria. Vamos acender a velhinha agora. Vai, patrão. Isso aí. Não vai cantar, não? Valeu. E o churrasco tava bom? Excelente. Muito bom. Novembro vamos voltar. Vamos. Cheers. Cara, se tem um lugar no mundo que é calor, é o Barreto. O Barretão. Na boca do inferno.
Meu bafo, parece que eu tô abrindo a porta do forno, rapaz. Eu me senti picanha ali no... Comprando, né, Rafael? Hoje quem comprou foi você, não comprei nada. Sei. Gastando, né? Não. Gastando, né? Hoje quem tá as compras... Não é fácil ter um vale euro de 100 euros, né? É, presente. Tem que se presentear também, né? Presente da portuguesa. Deixa eu só arrumar aqui, amor. Pronto. Isso aí. Estiloso. E aí, ganhei um fã no mercado? Nossa, vem água em Barretos, te fez um fã. Nossa, não focou. Isso aqui resolve todos os problemas da humanidade. E o gaúcho comeu muita carne. 2 dias sem, não vende em lugar nenhum isso aqui. Tava já com abstinência de coca-café. Ó, até acabou a tremedeira. E o gaúcho trouxe a chuva até para Barretos. I don't know where she came from. It kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night with her. My t-shirts, so it smells like her perfume. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating, you can't stop looking at her smile. Then you've been in love. Então, como prometido no começo do vídeo, vou deixar aqui um abraço pra você que se inscreveu no meu canal e comentou nos meus vídeos. Ana Laura, Maria Emília e Maria Victoria. Um beijo pra vocês. Muito obrigado pela audiência de vocês. Espero que tenham gostado dos vídeos com a Carolina. Pra quem não sabe, a Carolina é professora delas, professora de inglês aí em São Paulo. E elas estão assistindo os vídeos e estão adorando. Então, deixa o like nos vídeos, deixa aqui o comentário se você viu até agora. E nos próximos vídeos, quem deixar um comentário aqui, eu vou mandar um abraço no final de todos os vídeos. Então, se você quer receber... Ó, apitou a máquina de lavar roupa. Se você quer receber um abraço, deixa seu comentário aqui nesse vídeo, que no próximo vídeo eu mando um alô pra você. Beleza? Muito obrigado, espero que tenham gostado e até a próxima.